Epá, não, desculpa lá, desculpa lá. Este gajo está-me a roubar o trademark, porque quem faz isto sou eu. Não podes fazer isso, pá. Desculpa, entrei aqui na câmara. E pronto, aqui estamos nós, nesta bela Vila Gouveia. Vamos começar a... Paulo Portas. Não é Paulo Portas. Estás a falar com o tio Sócrates. É o Sócrates, desculpa. Sou licenciado em tudo e mais alguma coisa. Porreiro, pá, porreiro. Pelo correio, certo? Porreiro, pá. E pronto, aqui estamos nós, pá, nesta bela vila. E pronto, não me deram um guião. Eu não sei por que razão é que as outras têm guiões. Eu não tenho guião nenhum, não estou a perceber por que razão é que me puseram aqui, em frente à câmara. Só uma coisa, estás mais gordo, Sócrates. E mais novo. Porreiro, mais novo. Porreiro. Pá, o meu cabelo grisalho agora foi todo pintado de preto. Também está aí umas falhas. Muito bom, pá, muito bom. Eu tenho aqui umas falhas, mas isto foi por causa de monóxido de carbono que eu utilizei para meter na gileta, para ser um bocado mais fresquinho. Mas pronto, pá. Porreiro. É isso, pá. Porreiro, pá. Pá, isso... Não vai dar, não, não vai dar, não, pá. Não, agora a sério. Não, quer só dizer aqui o Diniz, Diniz, tem calma. Pá, Diniz. Diniz, larga-me, pá. Deslargai-me, não é? Deslargai-me. Pá, desculpem. Vocês já me conhecem de certeza absoluta, eu sou o gajo mais famoso desse programa, Todos à Sexta, mas nosso amigo Diniz, pá, ele está indignado porque nunca aparece. Mas porquê? Boa pergunta. Realmente é um bocado, estou a sentir-me um bocado... Diniz, eu estive aqui meia hora a fazer isto como deve de ser e agora aparece-me este gajo. Desculpa, pá. Que não pertence à cena. Que não sabe ler o guião, que não existe. Epá, então... Não dá, não, epá, não dá. Isso é um bocado contra... Não, está bem, epá, um bocado paradoxal. Olha lá uma coisa, anda cá. Agora anda cá, agora sério. Diniz, tem calma. Diniz, tens razão. Mas eu como gajo mais famoso disto, não? Oh, Diniz, pá, Diniz, olha para mim. Pá, não dá. Tu não seguiste o guião! Mas se não há guião, como é que eu sigo o guião? Epá, não quero saber, não me interessa, não está interessado minimamente. Diniz, tem calma contigo, para olhar para ti. Agora, tem calma contigo, pá. Eu escrevo um guião para ti, então. Sim. Posso escrever um guião para ti? Eu não interfiro na cena. Tu vais ter o teu momento de shining. Okay. Shining moment. E mais okay? É pá, não sei. Não olhes para mim com esses olhos que eu não sou desse género. Mas... Eu vou-te fazer uma estrela. Tu, a partir de agora, a partir deste momento que eu vou sair desta cena, tu vais te transformar na estrela deste programa. Não, caga no resto. Caga no teu. Tu és o maior, pá. Diniz, tu és o Diniz. Diniz, tens que meter... Tens que meter na tua cabeça que tu és o Diniz. O Diniz! Fuck the rest. Ok? Agora vamos filmar. Não há guião, mas tu tens que buscar dentro de ti. Estás a ver aqui neste dedo. Coração, pá, que esquece. Não é embaixo. É embaixo, desculpa. Não sei, daqui. Não tive aulas de... Olha! Mas tu vais ser uma estrela. Agora depois cortas isto lá no Post Production, ok? Essa merda, estás a ver? Pronto. Começa agora. Epá, quando eu vejo que o tempo está a apertar, pá, e eu vejo aí, pá, palhaços que falam. Eu não os vejo a fazer nada, pá. Deixa-me chateado, pá. Chateia-me. Porquê? Porquê que eu estou aqui sozinho e porquê que eu não tenho este gajo? Este gajo! Epa, olá! Na minha cena, pá! Ok, epa, é assim, é assim. Realmente, eu vou dizer uma coisa. Porquê? Não, tá bem, já chega, olha, olha, ouve. Epa. Vou encostar esse bunda rachada aí no canto, esquece essa merda aí, pô. Eu sei que estás a gostar disto, mas é. Epa, é um momento, estamos a ver um ator de gabarito, de alto gabarito, basicamente. Mas porquê que editam? Olha lá uma coisa. Estou a falar contigo, pá, Diniz. Eu vou dizer, agora neste momento, tu basicamente, tu merecias um Oscar, pá, porque eu estava ali, estava quase a chorar, Diniz. O Diniz, pá, tu és o maior. Agora sim. Shut him up, Kenzo, shut him up. É pá, tu és o maior, pá, isto. Obrigado, pá, mas agora... Mas apoia ali, pá, não é no chão, tens que apontar para o chão. Quando tu naquele momento, tu apontas para o chão, sério, eu senti cá dentro. Eu senti cá dentro o poder da performance. Não, esse poder não está aqui, está aqui. Não, não, poder, pois o poder não está cá. O poder não está cá, desculpem. Não sabem quem é o poder, também não vão saber. Bip. Mas é, Diniz, tu és a estrela deste programa. Aliás, isto nem devia ser Todos à Sexta. Isto devia ser o Diniz à Sexta. Vê só. O Diniz à Sexta. Friday's Dance. Chante. Ah, Dance à Sexta. Dance à Sexta, estás a ver? Isto, pá, é sério. É o gabarito deste. Chante him up, Joe. Chump him up. Chop him up, Joe. Chante him up. Isso é um bocado... Isto agora já é um bocado desesperado. Não podes fazer isso. Tem que ser, não, tem que ser orgânico, estás a dizer? Orgânico? Sim, orgânico, o chante, estás a ver? Chop him up, cheers, ou qualquer coisa. Isso era uma boa série, cheers aquele bar. Para vocês verem... Cheer up, Joe, cheer up. Cheer up, mas não precisas cheer up porque tu és o Diniz, pá. Tu tens, vou-te dar mais uma cena, mais uma oportunidade para arrebentares com esta merda toda. Depois metes bips nesta merda, ok? Vamos lá. 1, 2, 3. O Diniz. Albert Wesker. Barry Burton. Agora sim. Desculpa lá dentro. Epá, não podes, pá. Primeiro estás a usar nomes. Que basicamente tem direito de autor. Trademark. É um bocado esquisito. Não, Albert Wesker tem. Albert Wesker não. Ah, ok. Desculpem então. E Barry Burton também não. Barry? Ok. É francês, é Barry Burton. Ok. Por favor, continua.